perto de Diego. Esse island de é igreja perto de Diego, tá louco? Que nós vamos para a noite. Aí a noite nós vamos terminar o tema tão importante tocante de sello de Deus. Da verdade? Estamos uma roupa fina. Sim. Alô? Alô? Sim, alô. Sim, é assim. Não acostumado com isso, não. Meu filho é sempre casado. Sim. Sim, além da igreja verdadeira, nós vamos estudar hoje à noite com um tema muito importante. Ayer nós vamos terminar o tema tocante de Eseio de Deus. Meu amigo, não de como o diabo está atacando de 7 dias? Qual é o motivo que o diabo está atacando de 7 dias? Bisami, quem é a razão que o diabo está atacando de 7 dias, com o sábado? De como? Passamos este seio de Deus. E ángel coasali, bisa para não largar bem tu não vai ainda. Para destruição não vini, teme, se não te ora com nós cava, seja esse servidor de Deus na frente. Que mente o seio de Deus está é de 7 dias, com o sábado de Senhor Deus. Da verdade? Então, o que que passa? Se o diabo seguir atacando o sábado aqui de 7 dias, o que que passa? O ángel que seja, pega para rechaçar o seio, o que que passa com o Iori? Você quer dar fora do reino de Deus. Você não está aceitando o seio de Deus. Você não está aceitando o seio de Deus. Já? Depois, o sábado é sumamente importante. Depois, tem o sábado. Tem três pontos não sumamente importantes. Caminho da bisabu com o Senhor. Já um seio tem três pontos não. É nome, título e território. Qual é o nome? Deus, Senhor. Qual é o título? Criador. Qual é o território? Cielo e terra. Então cada sábado, três sábados, que quando passa você quer recordar que um solo criador tem. E se rende para que tu escudrinha a escritura, maneira Jesus avisa, ora na hierana, é verdade, que não mira isso aqui, que coisa passa? Tu ou é outro Deus não estranho que rende a adorar a água, que tu quer de jeito baixa, bom, de quando não baixa bom, não dá a adorar solamente, é solo Deus criador de tu coisa, não é verdade? A noite nós vamos estudar, é sinal de a igreja verdadeira. Meu amigo, não. E sai que non c'è punto una roba più importante, un punto crucial di avvenoci. Lo che ta cosa más confusión del mondo ave, ta è quantità di iglesi in anche differente religión. Ya? E Dios te sigue mostrando, ya del tempo di Gesù, ta avvo, se non fai del tempo di Gesù, ta va da existir división de Israel mes. Ta va da ti che secta di fariseo nan, estava da ti é secta de saduceia, e estava da ti é samaritano. Que me diz, não está agora, é coisa assim, se não foi do tempo de Jesus, mas estava da ti é problema aqui. Pero, meu amigo, não é palavra de Deus, da própria, assim na bonita, assim na clara, para mostrar-nos a realidade de a palavra de Deus. Então, estava da ti precisamente um samaritano, já? A formular o problema de diferença de religião na Jesus. Então, o que ela avisa? A mulher avisa, Senhor, me está mirando que está um profeta. Senhor, me está mirando que está um profeta. Não está tão na tabata adorar, riba e ser um aqui. E você está avisa que está na Jerusalém, o lugar está caminhando a mister. Adorar. Da verdade? Adorar essa militada, avisa Jesus aqui. O que que passa? Jesus é uma mulher aqui. Dois sinais. Dois sinais principal para distinguir a igreja verdadeira. O que que Jesus faz? Duna dois sinais para distinguir a igreja verdadeira. O que que ela avisa? Pero é hora não chega. Jesus avisa, é hora de olhar e está a war. Que é adorador não verdadeiro, não adora e está de espírito e de verdade. Não se compreende?
Senhor avisa, é hora lo llega e está a hora. Que é verdadeiro adorador, não adora é tata de espírito e de verdade. Ya? E Deus está seguindo para nós. Para sombra, a gente na assina e tata está busca para adorar. Também hora para decidir Deus, para decidir de espírito e de verdade. Que conta a verdade? Cristo é verdade. Que conta a verdade? É palavra, tá é verdade. Tá pensando, meu amigo, na minha cabeça, boa noite. É autoridade máxima, tá é palavra de Deus. Tá pensando, boa herência espiritual, me está autorizado aqui. Tudo o que o amor do Senhor nabo, de término espiritual, se não tinha autoridade de aqui, botei uma banda e que é um que tinha autoridade de palavra, se é um de palavra, mas a palavra da é verdade. Okay. Então, se Jesus me sabe claro, escudrinha a escritura. Então, a palavra escudrinha, significa, meu amigo, não, tem que tomar tempo, dedicar tempo para analisar para o que você está sendo constatar. Não está assunto de abrir, bebe, dá o ouzer, abre, lê essa assina que dá o bebe, será. Se não escudrinha a escritura, para você chegar na é verdade. Já? Então, Jesus está dizendo, e tata está buscando, e gente não está adorando de espírito e de verdade. Deus está espírito. E me diga o que é, Jesus diz para mim, até me está cubo, até me está cubo, só tem no fim do mundo. Então, me nota a minha presença de Jesus. Pero Jesus, sua presença tem, sim. Então, me está querendo ser, me está abraçando sua palavra e me está avançando, porque é Deus Todo-Poderoso. É um que cria céu e terra. É um que tem seio dentro de 7 dias. É de até tá com e tem o fim do mundo. De verdade? E Deus está seguindo a nossa noite. Primeira característica, não. Primeira característica, não está adorado em espírito. Está que adorado em espírito, a não ser de espírito. Estão a adorar o Espírito da nascer de Espírito. O nascimento de Espírito está começando a onda. Tem a experiência de bautismo. O nascimento de Espírito está começando a onda. Tem a experiência de bautismo. Jesus a contestar Nicodemo, um homem religioso, um homem devoto, um homem que ia aceitar Jesus. Então ele disse a Jesus, maestro, me sabe como dá um maestro. Então ora ele está papiando com Jesus, Jesus a contestar de verdade. Escuta a palavra e a maneira que Jesus está papia. Jesus diz né, de verdade, me está pisando. Se um rende não nasce de água e de espírito, e não pode entrar no reino de Deus. Se um gente não nasce de água e espírito, Senhor diz, é não pode entrar no reino de Deus. Que mente, o nascimento de água e espírito está sumamente importante para nossa entrada no reino de Deus. Não está verdade? Então, meu amigo, aqui não há roupa e gente está com hebreu. Passamos, ora chega no momento para nascer de água. Meu amigo, na roupa e gente está com hebreu, aguenta, começa a duda. Senhor, sua verdade está. É palavra da pisa, bom mestre, nasce de água e espírito, se não, bom, não está heredado o reino de Deus. E Deus está seguindo em nós. Está que adorado em espírito, está guiado para o espírito. Para sombra, tu está. O guardo que há do Espírito de Deus, Senhor, que diz, devo mandar na noite de suáter, essa que não está ajuda de Deus. Então, Espírito, onde está dirigindo-nos? Está dirigindo-nos na compreender a palavra e para não seguir a palavra. Talvez é o homem de Deus, é mulher de Deus, é mulher de Deus. Que pedaço, olha daqui já para o Espírito, esta estima é palavra, para sombra é palavra, Espírito está guiando segundo é palavra.
¿Está verdad? Mi amigo, la Biblia está un buque, la buque es sumamente importante. Cuando me estoy dedicando tiempo en la manera, está un oro precioso que tiene que estar cuida de con la sombra de la papia con nos de vida eterna. Entonces, no se hay gente que negligencia. Gente que quiere morir, de manera que el Señor nos nos cuando morir, vos vivís tu trabajo cheio. Entonces, vos me está, mi amigo, não. Escudriña a escritura. Ora, a gente morir, acaba, para el momento de todo Cristo bíblico con resurrección. Pero un día no se va a ir para la persona, no se va a seguir en la casa de familia, aquí bona, para seguir estudiando el tema nan aquí. Mi amigo, nan, Señor te avisa, solamente dos tipos de personas nan tienen mundo. Dos tipos de personas nan tienen es mundo. ¿Cuál nan está? Te avisa, es naco de guía para carne, es naco anansi, según carne. Señor de vista, nada de carne, según Romano 8:1. Nada pensa de una cosa carnal. Nada no te somete a la ley de Dios. Es pecador, tú no arrepentí, y no te somete a la ley de Dios. Es cosa que te pica una locura. Ay, vos te perdes el tiempo, vos te gastas el tiempo. Nada una locura, pe. Está según carne, es pecador, tú no convertido, no arrepentí, es cosa que está una locura. Señor, te sigue diciendo. Es nada ya para espíritu, nada de Cristo Jesús, nada piensa de una cosa espiritual. Entonces, la cosa espiritual, una luz de él, tiene palabra, está pensando en enamorar de la palabra. Está pensando en la patria tipo de palabra. Está pensando en saber, mi amigo, mi hermano, sigue palabra. Nanta experiencia, nanta mira vida, nanta mira fuerza de la palabra. De el tiempo que nos está viva aquí, mi amigo, nan. Gente tiene misterio de fuerza. Es una batalla de fuerza de nuestro Señor Jesucristo, de su palabra, nanta está aconselado y donado fortaleza, sí o sí. Y Dios está seguimos que nos sabe hoy. Nada somete a la ley de Dios. De acuerdo con Ezequiel 36:27. Nada somete a la ley de Dios. Es na según carne. De la vida para revelar la obra na de carne. Por ejemplo, mi amigo, na obra de carne, me dice, pero de qué anda mal, de qué anda seguro. E gente no podrá hacer otra cosa. Aboyami no podrá hacer otra cosa. Nos naturaleza está malo. El único que puede hacer cambio está Dios, está Cristo Jesús. Por ejemplo, siempre me estoy usando la ilustración aquí. Para la gente comprender su naturaleza y comprender de cómo gente te queda brinda contra de otro, de cómo gente te queda traicionar otro. Pero somos nuestra naturaleza, nuestra naturaleza pecaminosa. Aunque la naturaleza pecaminosa no tiene nada contra viva de Dios. Por ejemplo, estaba aquí un sapo y un escarpillón. El escarpillón que era pasa para otro banda de un río. Pero el escarpillón aquí no con nada de agua. El sapo sí fue para ahí. Entonces el escarpillón enfrenta un deal con el sapo. Y dijo el sapo: pasame para mi pai otro banda de el río. El sapo dijo: no, pero si me va a ir como a botar picami. El escarpillo dijo: no, mi no está así. El sapo decidió de tomar de con el escarpillo. El escarpillo pula arriba el hombre del sapo. Entonces, según el sapo estaba yendo, na mitad del camino del escarpillo sudaba, va alto, mi amor. Él la piqué. El sapo dijo: